Olá, vamos falar sobre boas práticas na hora da visita. Seja visita presencial, seja visita que você vai fazer gravando o imóvel. Você tem que tomar muitos cuidados agora que a gente está com esse vírus aí. Então, quais que são os cuidados? Vamos falar primeiro sobre o kit visita. O primeiro item do kit visita é confirmar com todos o dia e o horário da visita para você não chegar lá, estar sozinho ou sair de casa à toa. Outros itens essenciais: sabonete líquido, álcool em gel, lenços de papel e sempre levar sua garrafinha de água. Olha só, sempre leve essa necessaire aqui. Quem me conhece sabe que eu sempre tenho sabonete líquido, e isso mesmo antes dessa pandemia. Eu tenho aqui o meu álcool em gel e tenho aqui o lenço de papel. Tem um vídeo que eu vou colocar na descrição aqui desse, que eu mostro os movimentos para você fazer a higienização e a lavagem das mãos. Então, se você quiser, é só clicar no link desse vídeo. Nada de contato físico. Então, chegou no imóvel, cumprimenta à distância. Aquele cumprimento blasé, como se a gente estivesse cumprimentando aquele vizinho que a gente não quer ver. Tipo, oi. É assim, né? Agora a gente tem que fazer desse jeito, né? Nada de apertar a mão. Não compartilhar canetas, copos, o celular. Então, é assim, tá gravando, se o proprietário quiser ver o vídeo, envie pra ele. Nada de dar o seu celular pra ele, tá? E nada de pegar o celular dos outros também. Entre outros objetos de uso pessoal, como eu falei da caneta, essa caneta aqui eu não empresto pra ninguém. Eu sempre tenho uma outra aqui dentro, que aí eu empresto pra pessoa. Essa aqui eu empresto pras pessoas, depois que eu pego de volta e higienizo. Não empresto de jeito nenhum. Reuniões, preferencialmente em ambiente virtual. Tem vários programas que possibilitam, de forma gratuita, fazer isso com qualidade. O WhatsApp mesmo tem um programa, tem o Skype, tem o Hangouts do Google, tem vários. Se você tiver dúvida, entre em contato com o suporte, comigo mesmo pelas redes sociais, que eu posso dar aí alguns conselhos de como usar e quais programas usar. Se não tiver jeito de se reunir em ambiente virtual, tem que fazer isso de forma presencial, respeitando aquelas regrinhas que a gente está vendo na TV toda hora. É manter a distância, usar máscara se você estiver gripado, e higienizar as mãos toda hora. E usar a tecnologia para discutir, negociar, arrumar, enfim, use a tecnologia. Se você já usa o aplicativo Newcore, que está sempre aqui na palma da sua mão onde você estiver, por que não também transformar o resto do atendimento, né, com a tecnologia? Então, use, como eu falei, o suporte está sempre disponível para você, para ajudar, para orientar. Tem dúvida de como fazer o atendimento de forma virtual, entre em contato com a gente. A gente está sempre disposto para você. Responsabilidade social. Se estiver gripado, resfriado, comunique todo mundo antes para a pessoa não ficar desconfiada de você. Poxa, não me falou nada, tá aí gripado, tá espirrando, tá tossindo. Por que que não falou antes? Aí perde a confiança. Responsabilidade social acima de tudo. Fale para as pessoas que você vai visitar, que você vai se reunir. Sempre. É isso, a dica é bem rápida hoje, tá? Como eu falei, não vou prolongar. Curta, siga a gente pelas redes sociais para você sempre ter essas dicas em primeira mão com você. Tem também o canal aqui do YouTube, se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho para você não perder nenhum vídeo novo que a gente posta aqui. É isso aí, então vem, visita segura, saúde sempre em primeiro lugar. Vem!